Dizem que você é um criminoso. A árvore branca, o símbolo de Gondor, está na terceira vida de Israel, replantada com novas mudas. Isso é renascimento. Guardião, nunca perco! Esses boatos de que tem espectro que anda caindo do céu nas costas do verme! É só isso mesmo. Boato imundo. Olha, é o Tark.
você, guardião! Aceitasse logo que é assim. Faz o que tem que fazer e depois volta sem apurrinhar. Acho que alguém se mexeu. Já vi o guardião. Orquedim Valanor.
sua. Alguém. Garou, vai virar banquete. Sinto um giro. Quebra o sangue. Desarma ele! Thank you.
receber ordem de marcha logo e pra ir até o outro poço. Cuidado, vou ter bom que o dinheiro dele seja melhor que o peixe. O nosso é um lixo. Tudo tem gosto de Shrock. Essa falação de que o Dark volta a viver são bem o que a gente precisa. A gente mata e mata e mata ele de novo. Melhor treino não tem. Eu disse que os orcs estão escavando por toda parte, pois eles escavaram grandes cavernas no chão, nas paredes das colinas e dentro das montanhas onde fazem seus trabalhos. Algumas delas são forjas e têm ferreiros fazendo armaduras e todo tipo de arma. Eles poupam metal fazendo armaduras apenas para as linhas de frente, como se não fossem recuar nunca mais. Ah, e tem esses grandes fossos também, maiores do que tudo que eu já vi. Tiram orcs novos, uns 100 por dia, mais ou menos. E alguns deles são aqueles Uruk-hai. Você percebe logo, porque eles têm uma vantagem sobre os outros orcs. Já saem lutando e começam a mandar imediatamente em todo mundo. Ninguém sabe que eu espiono. Mas não mande mais corvos. Os outros orcs podem ficar desconfiados. Eles são durões e nada estúpidos. Nós subestimamos nossos inimigos. Foram forjados com um só propósito: destruir o mundo dos homens. Isso é pena. Nós achamos artefato. Podia ter pegado mais, não fosse um bando de Caragor que atacou e matou metade dos Pelerosos. Você é meu! De vez! Yeah!
Então ele faz nós levar os mesmos barril tudo de volta pra lá. Que
Yeah.
Sinta-se em casa, Talion. Conseguimos informações valiosas desse aí, antes de cortarmos a cabeça dele. Esses aí não sabem de nada. Estamos perdendo tempo valioso. Perdendo tempo? Nós descobrimos por que estão guardando nossa pólvora explosiva. Pra que eu preciso de pólvora explosiva? É tudo parte do plano, meu amigo. A única coisa que me importa é encontrar o Mão Negra. Está ansioso para enfrentar Mão Negra. Então deixe-me levá-lo até ele. Com sorte, os Uruks não conhecem os segredos da pólvora explosiva. Preciso libertar meus homens para descobrir. Você acha que a pólvora explosiva pode atrair o Mão Negra? Espero que sim. Os inimigos se reúnem na fossa de Uruks, onde muitos de meus homens estão cativos. Eu espero que Eren esteja lá. Eu tomo conta dos Uruks. Podemos usar uma abordagem mais furtiva e incapacitá-los usando o ponto fraco deles. O Grog. Já ouviu falar na planta Hitlas? É tóxica e só serve para uma coisa. Envenenar orcs. Venha. Quando abandonei o Portão Negro, fiquei doente.
foi a Erin que cuidou de mim. Ela foi a razão de ter se juntado à tribo? Ela é a pessoa mais importante para mim. Não há tantos acampamentos assim onde minha esposa possa estar. Você acredita que ela vai estar aqui? Meu coração diz sim. Espero pelo seu bem que esteja, Hirbon. Ficarei de olho nos Uruks. Tenha cuidado, Guardião. Maldito! Achei que tava no papo aquele bichinho desgraçado que andava por aí. Mas bem, escapou de novo. Já vi ele! Fica atrás dele! Há mais plantas à frente. Siga-me. Onde foi que conseguiu essa pólvora explosiva? Troquei com um anão nervosinho. Levamos a pólvora dele e deixamos nossas pegadas. Bastante justo, ao meu ver. Você está se mostrando ser um ótimo líder para um desertor. Isso porque deixa o trabalho duro para homens como você. E não é alguém vivo, tá? Vi que esse capitão era forte que nem aço, e ele foi levantado do chão e jogado na lama como fosse nada. Ouvi essa também. Nenhum homem imundo faz isso.
só pode ser mágica de espectro, mas nem ligo. Em Mordor, até mesmo as flores são mortais. Há coisas bem piores do que flores por aqui. Comida e croque. Mas não, só leve a gritaria do chefe. Você não vai ganhar nada se ficar choramingando por isso. Ele tá certo. Reclamação te faz parecer fraco. Eu mostro fraco se não fecharem essa puça, seus globs. Gostava porcaria nenhuma do Wolfrock. Bem mereceu morrer. É feito pra ele! Escravo terminar a estrada, nós vai marchar, Jânio. Melhor a gente sair logo de Mordor. Tô pronto pra lutar com tudo. Eu achava que o retorno de Sauron seria impossível. A escuridão está caindo sobre Mordor. Logo vai ser impossível não sucumbir. Quando percebemos que não podíamos enfrentar os orques, decidimos nos vestir de escravos. Entramos escondidos para libertar os outros. Tática corajosa. Não acho. Acabaríamos virando escravos também. Pelo menos viemos vestidos a caráter. Quando fui salvo pelos proscritos, disseram que você liderava a missão de busca pela minha cabeça. Fui voluntário. Se você fosse pego pelos guardiões, estaria morto. Não podia deixar que tivesse tal destino. Não tem muita coisa melhor que ver a vida do inimigo que se odeia se esfaindo. Em cima. Só falta pouco para o nosso objetivo. Estou ansioso para ver seus efeitos de perto. Acho que é o bastante. Agora você só precisa jogá-lo no grog deles. Os orques não vão perceber o veneno? Não. Mas se eles virem você, eu duvido que irão beber. Os Uruks estão nos portões da frente. Pela vida dos meus homens, mantenha-se nas sombras. Vou reunir meus homens e esperar. Estaremos prontos para pegar a porta quando não tiver ninguém. Lembre-se, Talion.
Não seja avistado. Esses Uruks mataram vários escravos por muito menos. Arqueiro Paul está sempre de palestra pronta e armada. Ouvi que tem uma infestação. Espera! Viu aquela coisa? Ratos! Deve ter sido isso. Com certeza. Fica de olho. Isso pode voltar. Foi isso. Não sei por que os Pelimoli odeiam as coisas por aqui. Tem que ser ruim. O ruim é que te faz ficar forte. Sair pra caçar Krog mais tarde. Tu vem? Ah, ainda tô é na lona da surra que um me deu outro dia. Tem uma coisa lá dentro que faz o Uruk mais valente sair da batalha fortemente. Pra sacudir machado nos menores. Mas Krauk ainda dá jeito de esconder lá, só pra te arrancar a cabeça. Seja lá quem que eles promovam, capitão. Vai ter que saber dosar o Krauk depois daqui. Isso que essa coisa queima tanto. Se eu fosse promovido, me botava na chefia dos caçadores. Ia querer isso pra quê? Assim eles iam me ensinar como que eu envenenava a arma. Só um globo cheio de xerate na cabeça mata o inimigo. Cê só tem que saber usar a lâmina. Bebe! Bebam! Nossa, que fedor.
Eu não sei como eles não vomitam isso. Boa, muito logo. Vem comigo. Vem comigo. Não. Vamos. Não. Mary! Mary! Sou eu! Sou eu! O Hirgo! Oh, meu amor. Achei que nunca mais o veria de novo. Eu sabia que você estava viva. Eu sabia. Haverá mais batalhas, Talion. Mas acharemos nossa paz. Membro cortado.
Eu queria mesmo era que o homem sujo tentasse comigo. Esses escravos do chão maldito estão pegando guarda-molenga. Certeza que o Nunca Morto tá na área. Onde? A gente tá patrulhando aqui faz tempo. O guardião se amarre, queremos assustar o estrofe dele. Não deixa ele entrar na sua cabeça. Fica firme e luta. Thank you.
olhada naquele bicho esquisito. Aquele lá que tava montando, espionando nós. Boto ele de joelhos e arranco o coração dele fora do instante. Como que tu não comeu nenhuma carne de escravo mais cedo? Asgrom. Ei, conta aí outra vez como é que tu matou esse guardião sujo. Capitão daqui do leste, Anderson. Guardião! Vou te estripar! Arrancar seus olhos, sua pele, sua vida! Arranha! Você!
As torres de prata. São luzes para nos guiar na Terra das Sombras, caso todas as outras luzes falhem. Pálidos reflexos da luz de duas árvores e lembranças de um reino perdido. Falou que se a forja dele ficar fria sem uso, ei, inúteis, é vir comigo ou se dá mal? Eu sou mais Uruk. O doce toque de ferro me ferve o sangue assim! Tipo de último desejo, seu porco estúpido! Bom, é justo. Vou te matar na próxima, seu lixo! Disso!
bicho-homem! Na última vez você quase me matou, mas não queira forçar a sua vantagem. Desta vez, eu vou aproveitar a chance, pode crer. É quando tem os Grawl com os Karagor nele. Bem dito. Homem é diversão só por uns minutinhos. Uns dois Karagor e um Grawl que é coisa que dura horas. Mas eu gosto da carnificina que eles fazem com homem. Ainda mais que as tripas voam tão alto que chove sangue. Esses Starks idiotas têm medo do escuro. Pensa só como eles iam tudo ficar apavorado se visse o que se faz em Barad-dûr. Ia tudo morrer de medo. Poupava o trabalho de matar eles. Bom, era o tempo ficar melhor logo. Chuva é bom pra nós. Não tem que ficar dando nada pro escravo bebê. Pega o escravo! Este é teu fim. Esse Dark foi a... O capitão anda querendo... Começou a festa! Boa. Eles teve a chance deles de ficar mais forte e perderam. Dá eles logo pros caras. Só digo isso. Eu reconheço o golpe. Eu já vi essa antes. Eu já te enganei uma vez. Vamos sangrar vocês dois. Tenho sonhado com isso. Espadas, vou arrancar minhas tripas. Huh!
escutou isso? É eu e tu. Senhor, a situação é bem confusa. Confuso de que jeito? Vejo os prisioneiros escapando, correndo para os portões que parecem ter sido abertos com bruxaria ou sabotagem. Arqueiros, parem! Senhor? Não vamos gastar flechas boas com essas pessoas. Elas cumpriram suas finalidades. Estão condenados, condenados até o osso. E Mordor pode ficar com todo esse grupo fedido. E envie meus parabéns ao capitão dos portões. Imagino que ele me enviou essa gazua como piada. O último lugar onde queremos estar é o único onde estamos condenados a viver. E os proscritos fugiram de Gondor para ele. Aqui é onde o Senhor do Escuro reunirá seus exércitos como peças em um tabuleiro, a menos que o detenhamos.
cerimônia mais por lá pra escolher e torturar. Esquece isso de machado e espada. Eu ver o guardião vindo pra eu matar ele com uma palestra antes dele chegar perto. Nunca morto é tão bom pra matar os capitão tudo. O que tu acha que o Red Bash? Lugnaq. Os homens nem lutam para salvar a vida deles. Causa disso que os nossos valem 10 daqueles fracotes. Covardes aqui! E também... Esses escravos. Se mais um escapar, vai ser nosso... Lamlug.
mesmo te mato! Lá vai outro desgraçado. Achei que esse capitão durava mais... Rukdug. Guardião! Mostre do que é capaz, Darkzinho. Que comece a diversão! Você não pode me machucar! Conheço esse truque! Cuidado! Ele quer te agarrar! Pro chão, seu verme! Guardião! Eu vou fazer picadinho do teu cadáver. Seu Globe! Nem pensar! Perca sua mente! Caminho. Esse barulho! A gente tem um exército! Todo lugar!
quero nunca mais ter que ir pro poço de... Tem muito escravo sendo transportado. Tudo tá certo. Eles foi tudo levado pra outro lugar. Sem chance de ter tortura que dure muito, só por 2 dias ou menos. Tô sabendo que vem mais guerreiros se juntar a gente. Nenhuma caixa de escravo mais cedo. Não queria nada. Sou só na cana de pegar essa caixa. Então, vou ver primeiro do lado. Os caçadores estão... Blorg. Ali pelo mato. E eu com essa lâmina fiadinha. Quê? Você ouviu isso? Ajoelho a ninguém. Só irei me ajoelhar no dia que eu morrer, mas não sem antes lutar. Alguma coisa se mexeu pra lá. Poderei lidar com você. Você decide brincar com uma fera assim.
fica de olho aberto. Se nós matar ele de vez, viramos tudo, capitão. Capitão, uma ova! Eu quero ser... Chance! Sua morte é o preço por aqueles que escravizou. Não
você que é essas torres esquisitas. Antes eram horríveis. O capitão. Tolo, hoje não! Não me ouviu! Recuar, homens! Recuar! Preciso de reforço! Não! O Senhor do Escuro em pessoa vingará a minha morte. Você pagará por isso. Tenho que acender o sinal. Ação! Ah!
Ele acha que está nos levando a uma armadilha. Não vamos desapontá-lo. Se o guardião for imbecil de chegar em mim, eu pego ele e jogo no chão com força para lhe quebrar a imensa. Eu posso nunca acordar de odiar tanto que me tirava minha própria espada. Se quiser morrer. Hora da dor! Guardião! Urk para a luta com Urk. Dark morre. Vamos todos te matar! Você não vai me pegar assim! Guardião! De joelhos, verme! Você não é digno nem de olhar para o nosso mestre! A gente vai ter ação logo, logo! Tá certo! Que comece a briga! Matar todos, Dark! Os Uruk-hai nunca morrerão! Permita-me agora!
Tem muito de nós aqui! Pegaram naquele lado! Derruba ele! Que me fez essa, nunca viveu para lamentar. Recue, Tarth, estúpido! Oh,
feitiçaria que penetra nas mentes deles. Não é natural. É o poder de semear os termos entre os servos do nosso inimigo. O poder de caçar os seguidores do Senhor do Escuro. Se ela chegar perto.